Nós estamos aqui próximo a Maracaju, no posto Taurus, né? Já próximo para chegar em Glória de Dourados. Estamos na expectativa de chegar logo, fazer uma boa apresentação e, se Deus quiser, nós trazermos o título para Porto Murtinho. Ganhar em primeiro lugar. E eu espero muita animação e muita alegria. A gente tem que ter muita sorte pra gente poder ganhar esse campeonato. Dar o melhor de nós, né? Vamos ficar concentrado a partir de agora, tá bom? E fazer o que tem que fazer, certo? Eu tô aqui com o prefeito Nelson Sintra, que esteve prestando todo o apoio necessário que a banda precisou em todos esses meses de preparo. Prefeito, depois desse todo o preparo que o senhor apoiou, qual que é a expectativa para esse campeonato? Pois é, a expectativa é de ganhar o campeonato, mas a felicidade minha é de trazer essas crianças para conhecer outros espaços, outros lugares, e a gente vê nos olhos de cada um a alegria deles de estar viajando, passeando e representando o nosso município. Estou feliz com isso tudo. Corporação Musical, Banda Musical de Porto Murtinho, Mato Grosso do Sul. Baliza Júlia Pereira de Lima. Diretor da Corporação, Kelvin Axel Romão. Nome do maestro, Denis Gurki Correia. A Banda Musical Municipal de Porto Murtinho foi criada através de uma lei municipal no ano de 1986, bicampeão nacional e tricampeão estadual. Já realizaram diversas participações em vários festivais de bandas e fanfarras do estado, desde o ano de 2003. Na banda municipal são desenvolvidas atividades de teoria musical e prática instrumental, além de oferecer um espaço de socialização visando o fortalecimento de vínculos familiares e comunitários. Banda de Música Infanto Juvenil. Banda de Música Municipal de Porto Murtinho, em julgamento.
De bandas e fanfarras. A banda municipal de Porto Murtinho vem se preparando há muitos meses, com todo o apoio do prefeito Nelson Sintra, da dona Maria Lúcia, que é a primeira dama e secretária de assistência social, e eles vêm se preparando para que tudo desse certo no dia de hoje, e deu. A banda municipal acabou de se apresentar, foi uma apresentação belíssima, diferente de todas que a gente já viu. E agora nós vamos esperar o resultado. São três bandas concorrendo na categoria Infanto-Juvenil. A banda municipal de Porto Murtinho concorre com Camapuã e Nova Alvorada do Sul. Agora vamos aguardar os resultados. Infanto Juvenil, primeiro lugar. Em silêncio. Porto Murtinho! Com a Lia Mara do Santos Poleto, ela que é coreógrafa do corpo coreográfico da banda municipal, que conquistou o primeiro lugar aqui no campeonato de bandas e fanfarras. Lia, qual que é o sentimento? Foi muito trabalho para chegar até aqui, daquela perfeição. O que você tem para contar pra gente? Olha, a gente está muito feliz com o resultado, né? A baliza do corpo coreográfico foi intenso, né? Trabalho, muitos dias, um mês. E muitos ensaios, muita dedicação. Estou muito feliz pelo resultado delas. Todo o mérito delas, esforço delas, né? Muita alegria. E Lia, 12 anos atrás você participava como aluna, como participando do corpo coreográfico, e hoje? Hoje como coreógrafa, né? Meu primeiro título como coreógrafa, minha primeira premiação do nosso grupo, né? Primeira de muitas aí, né? Que assim, se Deus quiser, né? Mas estou com um sentimento de dever cumprido, gratidão. Queria agradecer primeiramente a Deus, a nossa administração, que não mede esforço para nos ajudar a deixar a nossa corporação cada vez mais linda, espetacular. E sensação de dever cumprido. Nós estamos aqui nesse campeonato, para a gente foi
uma realização de um sonho depois de 12 anos. É, hoje nós trouxemos 3 troféus, né, para Porto Murtinho. A baliza ganhou em primeiro lugar, o corpo coreográfico em primeiro lugar e a gente ficou em terceiro com a banda. É, eu gostaria de agradecer a esses meninos, aos pais dos alunos, que sempre estão presentes com a gente. E parabenizar toda a equipe que esteve com a gente, né? É, a equipe da Secretaria de Assistência Social, o Serviço de Convivência e também, primeiramente, na verdade, o senhor Nelson Cinta, que acreditou no nosso trabalho para trazer até aqui. Né? A gente agradece a população de Porto Murtinho por acompanhar e estar lá torcendo pela gente e a gente volta com 3 troféus.